Bora, bora. Velocidade com a bola agora. Carrega a bola. Sai. Vai pôr essa entrada. Opa! Vambora, vambora, vambora! Toca a bola, toca a bola! Toca a bola, toca a bola! Toca a bola! Toca certo, paga 10, hein? Vai embora, vem, paga 10 aqui! Toca a bola lá! Leva a bola, leva a bola! Bora, velocidade com a bola agora, velocidade. Bora, bora, vem, vem, vem. Boa, isso aí. Boa. Bora, velocidade com ela. Vai, vai embora, vai embora, vai embora. Vai lá, paga lá a bola, manda a bola, pô. Paga 10.